Olá, meus amores! Hoje é quarta-feira, 12 de agosto, e a nossa primeira aulinha é matemática. Vamos para a correção da atividade de homework na página 122. Vamos lá! Na atividade de número 3, era para ver quantos quadrinhos você deve pintar para completar, né? Então, na letrinha A, quantos aí faltam, né, para completar 8? Então, vocês já tinham pintado aí 1, 2, 3, 4, certo? Olha, 8 menos 4 é igual a quanto? Xadri falou que poderia pintar aí, certo? Vamos pintar para ver quantos faltam, então? Olha lá, então falta 1, 2, 3, 4. Quer dizer que 8 menos 4 é igual a 4. Na letrinha B, quantos quadrinhos faltam, né? Pintar aí para completar 9. Vamos ver? Olha lá. Falta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quer dizer que 9 menos 3 é igual a 6. Letrinha C, quantos faltam para completar 5? Falta 1, 2, 3. Quer dizer que 5 menos 2 é igual a 3, ok? Bem facinho, né, galerinha? Vamos lá, número 4. Resolva subtrações como no exemplo. Então, tem as mãozinhas aí, mostrando os dedinhos, certo? Vamos lá, então, na letrinha A, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedinhos. Menos, olha o menos aqui, 1, 2, ok? Xadri disse que pode riscar, né, nos dedinhos, então nós temos que riscar dois, olha lá, 1, 2. Quantos dedinhos ficaram aqui nessa mão? 1, 2, 3, 4. Quer dizer que 6 menos 2 é igual a 4. Letrinha B, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dedinhos. Menos 1, 2, 3, 4 dedinhos. Vamos tirar 4 dedinhos daqui, ó. 1, 2, 3, 4. Quantos dedinhos sobraram? Um, dois, três dedinhos, certo? 7 menos 4 é igual a 3. Bem facinho e molezinha. Vamos para a próxima, virando para a Tia Adri, página 123. Olha lá que nós vamos fazer. Resolva subtrações. Que são subtrações? A tia Adri já explicou, são continhas de menos, onde eu vou tirar, ok? Com o auxílio do material dourado, veja o exemplo. Nós já aprendemos aí a utilizar o material dourado. Nós já aprendemos que uma barrinha vale 10 e que cada cubinho vale uma unidade, certo? Então, nós vamos aí no material dourado. Vamos lá? Então, tem um exemplo aqui para a gente, olha. 13 menos 2 é igual a 11. Olha lá. Aqui nós temos 10, né? Nós aprendemos que a barrinha vale 10. Então, aqui tem 10. 11, 12, 13. Olha o 13 aqui, certo? Menos 2. Olha lá, riscou 1, riscou 2, certo? Ok, riscamos o 2. Deu igual a 11, ou seja, quantos sobraram, né? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Olha o número 11 aqui. Quer dizer, então, que 13 menos 2 é igual a 11. Nós vamos fazer os próximos, né? Da mesma maneira. Vamos lá? Letrinha A. 15 menos 3. Então, nós temos aqui, ó, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Menos 3. Nós vamos riscar 3, então. Olha lá. 1,
dois, três. Quantos sobraram? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Coloca o número 12 para a tiadrinha. Vamos para a letrinha B? 14 menos 1. Então, nós temos aqui uma barrinha que vale 10. 11, 12, 13, 14. Menos 1, nós vamos riscar 1, certo? Então, ficamos com... Vamos ver quantos sobraram? 10, 11, 12, 13. 14 menos 1 é igual a 13. Letrinha C, 17 menos 6. Nós temos 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Menos 6, nós vamos tirar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sobraram 10 da barrinha. Com mais 1, 11. 17 menos 6 igual a 11. Letrinha D, 19 menos 4. Então, nós temos 10 da barrinha. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nós vamos tirar 4. 1, 2, 3, 4. Sobraram 10 da barrinha. 11, 12, 13, 14, 15. 19 menos 4 igual a 15. Letrinha E, 16 menos 5. Nós temos 10 da barrinha. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nós vamos tirar 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sobraram 10 com mais 1, 11. 16 menos 5 igual a 11. Letrinha F, 18 menos 7. Nós temos 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Menos 7, vamos tirar 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok? Sobraram 10 da barrinha com mais 1, 11. 18 menos 7 igual a 11. Anota aí para a tia Adri. Letrinha G, 19 menos 9. Nós temos 10 da barrinha. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nós vamos tirar 9. Todos os cubinhos, olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sobraram quantos? Nenhum cubinho. Sobrou só uma barrinha, uma dezena. Quer dizer, então, que sobrou 10. 19 menos 9 é igual a 10. Letrinha H, nós temos 15 menos 0. Então, nós temos aqui 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pediu para a gente tirar zero. Quer dizer que nós não vamos tirar nada, não vamos tirar nenhum cubinho, ok? Então, nós vamos ficar com 15. 15 menos zero é igual a 15. Muito bem, para a gente terminar a letrinha I, nós temos 10 menos 10. Então, olha lá, nós temos uma barrinha que vale 10. Pediu para a gente tirar 10. Nós vamos tirar, então, a barrinha inteira, ok? Sobrou alguma coisa? Não, não sobrou nada. Quer dizer, então, que 10 menos 10 é zero. Anota para a tia Dri. Belezinha, galerinha? Muito bem. Então, agora nós vamos para a próxima página. Vira para a tia Dri. 124, certo? Vamos lá. Atividade de número 6. Efetue as subtrações. Observe o exemplo. Então, as subtrações
São continhas de menos, onde nós vamos tirar, ok? Então, olha lá, nós temos o exemplo aqui. A garotinha foi chamada pela professora para resolver a continha na lousa. E a continha dela era a seguinte: 15 menos 2, certo? E o resultado dela deu 13. Vamos ver? Olha, a tia Adri já deixou aqui do ladinho. 15 palitinhos. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Certo? Pediu aí para ela tirar 2. Então, nós vamos tirar. Olha lá. 1, 2. Certo? Tiramos então esses dois, ó. Tiramos. Belezinha? Tiramos dois. Sobrou quantos? Vamos contar? Olha só, aqui em cima a tia Adri tinha deixado 10. 10, 11, 12, 13. Certo? Olha o resultado dela: 13. 15 menos 2 é igual a 13. Mas olha só como ela fez. Ela fez assim, ó. Tá vendo que nós temos a casinha da dezena e a casinha da unidade? Então, olha lá. O número 1, que é da dezena, né? Que é o 10, tá aqui, ó. O 1 tá na dezena, que vale 10. E o 5 está na unidade, certo? Quando eu junto, então, esses dois números, dá o número 15. E aqui na unidade também, nós temos o número 2. Como ela fez essa continha aqui que está, né, de pezinho, como nós já vimos lá na adição. Na adição, nós somamos. E aqui nós vamos subtrair, nós vamos tirar. Então, aqui ela tinha 5 menos 2. Então, olha só, como que ela fez? Ela fez assim, ó, 5. Pauzinho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, certo? E ela tirou dois, ó. Um, dois. Ela ficou com um, dois, três. Olha o número três aqui, certo? E aqui o número um não tem nenhum número aqui embaixo. Quer dizer que aqui é o zero, né? Não tem nada. O que que ela fez? Ela, ó, abaixou o número um aqui. Certo? Que ficou o número 13. Muito bem. Então, agora, nós vamos fazer as próximas atividades. Olha lá, letrinha A, B, C e D. Vamos lá? Seguindo esse exemplo aí. Então, nós temos aqui, ó, 18 menos 5. Nós vamos, galerinha, pensar aqui, ó, só na casinha das unidades. Por quê? Aqui na casinha da dezena, nós só temos aqui em cima, né? Uma dezena aqui, que é a do 18. Aqui nós não temos nada, então nós vamos pensar só nas unidades, ok? Então, olha lá, 8 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, certo? Menos 5, então nós vamos tirar 5. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, tiramos 5. Sobraram quantos? Ó, sobraram esses daqui, ó. Quantos sobraram? 1, 2, 3. Então, 8 menos 5 é igual a 3. Nota o número 3 aí para te abrir. E o número 1, como não tem nada aqui, nós só vamos abaixar aqui. 1. Quer dizer que 18 menos 5 é igual a 13. Certo? Vamos para o próximo. Nós temos 19 menos 3. Vamos lá? Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, nós vamos tirar 3. 1, 2, 3. Sobraram, olha só, vamos ver quantos sobraram. Sobraram esses, ó. Sobrou um, dois, três, quatro, cinco, seis. 9 menos 3 é igual a 6. Anota o número 6 aí.
E o 1 nós vamos abaixar o 1 aqui. 19 menos 3 é igual a 16. Olha como é mais fácil resolver a continha de subtração montando ela assim de pezinho. Nós vamos treinar bastante para vocês ficarem feras, ok? Vamos, letrinha C? Nós temos 14 menos 4. Então, nós temos, olha lá, 1, 2, 3, 4. Nós vamos tirar 4. 1, 2, 3, 4. Olha lá, não sobrou nenhum. Então, 0. 4 menos 4 é 0. Coloco o 0 aqui embaixo para a tia Adri. E o número 1 não tem nada aqui embaixo, não tem nada para ele tirar, a gente só abaixa ele. Ficou 1. 14 menos 4 é igual a 10. Letrinha D. Nós temos o 17 menos 6. Vamos lá, olha o 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nós vamos tirar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sobrou o 1 lá embaixo. O 1 está aqui na dezena, né? Nós não temos nada, nós vamos abaixar. Ficou 1. 17 menos 6 igual a 11. Ok? Muito bem. Então, olha só. A atividade número 7, a tia Adri vai deixar para vocês aí de homework. Tá bom? Olha o que vocês vão ter que fazer. Complete as subtrações e pinte da mesma cor as fichas que tem resultado igual. Então, vocês vão fazer as continhas aí das subtrações. Pode fazer com risquinhos, pode contar nos dedinhos. A estratégia que você achar melhor, ok? Para encontrar o resultado. E aí, tem que pintar as fichas da mesma cor que o resultado for igual, tá? Então, olha só. A tia Adri fez uma tabelinha aqui para vocês. Os resultados que der, né? 2, vai pintar de amarelo as fichas. Os resultados, né, que for igual a 4, vai pintar de azul. E os resultados que for igual a 5, vai pintar de verde, ok? Então, faça subtrações aí com atenção e pinte da cor que a tia Adri pediu aí, ok? Belezinha, então. Ó. A tia Adri vai ficando por aqui. Na próxima aulinha de matemática, a tia Adri corrige essa liçãozinha aí de homework. Já já a tia volta com português.